Marino que fica ao lado de Filho Atlântida. Mas parece que tem um problema. O recife de corais precisa da sua ajuda. Muitas plantas desapareceram e os animais sumiram também. Filhote, a sua missão... Este é um ponto de plantas. Plantas podem crescer nesses pontos. Se você encontrar uma semente, pode plantá-la aqui. Olha lá! Tem uma semente naquela concha. Leve-a ao ponto de plantas. Ótimo trabalho, filhote! Um lindo broto cresceu! Ajude ele a crescer usando suas bolhas! Faça uma tentativa! Clique rápido e várias vezes no broto até ele mudar de aparência. Excelente trabalho, filhote! A planta está restaurada e ficou linda! Tem vários outros pontos de plantas como esse no recife de corais. Você pode encontrar várias espécies diferentes de plantas ao coletar as pérolas espalhadas pelo recife. Vamos reviver o recife de corais plantando sementes por aí! Aquele peixe se perdeu. Vamos levá-lo para casa. Peixe mandou bem, filhote. A família tá reunida de novo. Isso parece ótimo. Mal posso esperar pra ver você brincar com isso. Incrível. Acho que vi outro resíduo como esse flutuando por aí. Vamos manter o mar limpo. O peixe desapareceu daquele cardume. Vamos procurar por ele. Você conseguiu! Perfeitão! Mais um balde pro seu castelo de areia. Olha que peixe mais fofo! Ele deve estar procurando pelo grupo dele. Um peixe desapareceu. Obrigado, filhote. Eles estão todos juntos e felizes. Demais! Uma coisa legal para ganhar da próxima vez! Legal! Um novo prêmio para ganhar! Thank you.
É uma caixa de presente! Uau! Um novo tipo de semente! Vamos plantá-la e ver que flor magnífica ela vai se tornar! Escolha um lugar para ir.